Amém. Sejam bem-vindos a todos. É um grande privilégio estar aqui com vocês. E hoje à noite nós vamos começar com uma palavra de oração. E aí vocês podem sentar. Pai, eu quero te agradecer pelas tuas bênçãos nas vidas do Gregório e da Edilene. Muito obrigado por esses dois aqui querendo honrar o Senhor nesse casamento, fazendo aqui com o povo de Deus diante do Senhor. Eu peço que o Senhor abençoe essa cerimônia e tudo que nós vamos fazer, e abençoe essa família em nome de Jesus. Amém. Muito bem. Boa noite a todos. Eu sei que pelo menos a Edilene está meio ansiosa hoje à noite, mas ela está bem. Gregório, você está ansioso um pouquinho também? É, um pouquinho, né? Não, mas faz uns meses que estamos nos preparando para isso e conversando e tudo. Eu admito, eu fico ansioso também, né? É uma coisa especial. Um dos momentos mais especiais de um casal é o dia do seu casamento. E antes de fazer todas as coisas que nós fazemos, eu gostaria de só falar que depois da cerimônia tem a recepção. Depois todo mundo é convidado. Obrigado pela sua presença. E nós vamos comer algumas coisas. Então fiquem aqui, por favor. Depois da cerimônia, vocês podem conversar com eles, tirar fotos com eles, tudo isso, e também a comida. Mas então, não muito tempo atrás, foi em 2018, se eu não me engano, eu comecei a conhecer esses dois aqui, através do Maurício e da Daiane, que trouxeram eles para cá. E eu vou falar para vocês, a presença do Gregório e da Edilene com Miqueias e Sofia, e vocês fizeram muito bem hoje à noite, parabéns para vocês. Mas tem uma bênção para todos nós, vendo como Deus está operando nas vidas deles. A Bíblia diz aqui em Mateus 3:8, produzi, pois, frutos dignos de arrependimento. Frutos dignos de arrependimento. E nós sabemos que nesse mundo a imoralidade é comum, a fornicação e tudo isso. E esses dois aqui aguentaram até umas mensagens bem duras minhas. Na verdade, a mensagem mais dura que eu já preguei nessa igreja, eles aguentaram. E quando eu digo aguentaram, não que eles simplesmente disseram, tudo bem, mas eles deixaram a coisa entrar no coração e queriam fazer o certo e casar mesmo. É a forma bíblica para o homem entregar a vida dele para a mulher e para a mulher entregar a vida dela para o homem, dizendo, olha, até a morte muita coisa pode acontecer, né? Alguém pode ficar doente ou sei lá, um acidente, outra coisa, mas eu não vou te abandonar. E eu conversei com eles sobre o que é ser casado e tudo, como é a forma bíblica. Eles perceberam, olha, é isso que nós queremos. A Edilene já tinha recebido Jesus como o Salvador dela, e eu conversei muito com ela sobre isso. Ela falou, não, mas eu sei que eu recebi Jesus. E conversei com o Gregório, você não vai lembrar disso, mas Gregório, eu conversei com ele depois de um culto, se não me engano, lá na calçada. Eu falei, você já recebeu Jesus? E Gregório olhou para mim, não, tipo, normal, tipo, não, que coisa, né? Porque aqui, você sabe, essa região está cheia de igrejas e todo mundo já passou por uma experiência aqui ou ali, mas Gregório não, né? Então, conversando com ele, eu expliquei, tem que receber Jesus, ele quer ser seu Salvador, morreu por você, ressuscitou. E passando uns dias, talvez 4, 5, não sei, eu falei, Gregório, quando que você vai receber Jesus? Ele falou, eu já recebi. Eu falei, mas como? Ele falou, a mesma noite, quando o senhor perguntou, depois eu recebi Jesus. Eu fiquei muito feliz. Então, eu falei, olha, há muita pessoa que finge ser crente, etc. E Deus quer ver o fruto do seu arrependimento. E como uma parte desse fruto, eles querem casar, eliminar qualquer coisa errada, então estão aqui com o desejo de ter amor verdadeiro, com compromisso e tudo isso. A Bíblia conta uma história
No livro de João, Jesus foi para um casamento. E diz aqui em João capítulo 2 o seguinte: e ao terceiro dia fizeram-se umas bodas em Caná de Galileia. Estava ali a mãe de Jesus. E foi também convidado Jesus e os seus discípulos para as bodas. Bodas quer dizer os votos, que é o foco do casamento. E faltando vinho, a mãe de Jesus lhe disse: não tem vinho. Disse-lhe Jesus: mulher, que tenho eu contigo? Ainda não é chegada a minha hora. Sua mãe disse aos serventes: fazei tudo quanto ele vos disse. E eu estava pensando sobre vocês dois, Gregório e Edilene, e eu noto algo especial em vocês. Eu digo isso de coração: um desejo de fazer o certo, desejo de servir na igreja. E eu vejo que nesse casamento, a mãe de Jesus falou para o pessoal: olha, tudo que ele disser, faça o que ele fala. E eu penso em vocês, eu vejo vocês com esse desejo de fazer o certo, a questão do seu casamento, da criação dos seus filhos, do seu relacionamento com Jesus na igreja, tudo. Isso me deixa muito feliz, muito feliz. Na verdade, deixa a nossa igreja feliz, imagino que deixa a sua família feliz também. Isso é uma coisa que eu nunca vou esquecer, vocês ajudando na igreja, já, né? Tipo, mostrando interesse em fazer algo, se é só pegar as cadeiras e colocar na parede, obrigado, tá? E hoje à noite a gente queria fazer algo especial, vendo em vocês esse arrependimento e desejo de ser uma bênção. E tudo que eu digo para vocês, eu digo de coração, realmente uma coisa especial, ver o que Deus está fazendo nas suas vidas. E eu penso no futuro de vocês, o futuro dos seus dois filhos aqui, almas preciosas, que Deus faça algo especial em vocês. Agora, Miqueias, o momento chegou. Gregório, você quer chegar aqui, por favor? Agora, o momento mais importante do casamento são os votos. Se quiser, você pode segurar as mãos dela. Isso mesmo, né? Estão esperando, né, o pastor falar alguma coisa, né? Mas pode segurar as mãos dela. Tudo bem. Então, eu vou falar os votos para o Gregório e ele vai responder, né? Vamos ver o que ele fala. Está pronto, Gregório? Sim. Edilene, está pronta? Sim. Muito bem. Então, Gregório, você aceita a Edilene como sua legítima esposa, promete ser fiel, amá-la e respeitá-la na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, por todos os dias das suas vidas, até que a morte os separe? Sim. Amém. Ok, Edilene, é a sua vez. Edilene, você aceita o Gregório como seu legítimo marido, promete ser fiel, amá-lo e respeitá-lo na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, por todos os dias das suas vidas, até que a morte os separe? Sim. Amém. Muito bem. Agora vem o símbolo desse casamento, as alianças. E nós sabemos que esses são somente símbolos, mas são importantes, sendo círculos, representam algo eterno, algo que não tem fim. Vocês podem trocar as alianças. Thank you.
Amém. Agora as testemunhas vão chegar para assinar essas coisas aqui. Então, se vocês quiserem chegar aqui, deixar eles, ela chegará aqui. Ok. Então, aqui eu tenho a caneta. Você me ensina a caneta. E tem as duas cópias aqui, tudo bem? Deixa eu tirar essa aqui. E daí todo mundo pode assinar. Isso, em cima do nome dela. Caso que tivesse mais testemunhas, eles colocaram mais linhas aqui, mas... Isso, você assinou as duas? Então, agora eu declaro Gregório e Edileno marido e esposa. O noivo pode beijar a noiva. Muito bem. Vocês vão sair. Tudo bem. Aqui eu vou embora.
coração, né? Com força de coração.